Estamos de volta com o programa da comunidade, 11 horas e 51 minutos. Diretor, quando veio apertando aqui o olho, agora eu vou bem ali, hein? Eu já vou chegar gritando, hein? Só porque ela chegou assim. Você é Maria Tereza? Aham. Uhum. É? E você é a? Nilce, mãe Tudo dela. Tudo bom, prazer. Nilce? Tudo bem, Nilce? E aí, tá feliz, é? Muito. Ela tá muito feliz aí, porque tu vai comer peixe, né? Uhum. Ela tá feliz porque ela vai comer muito peixe lá no Sydney. Tudo bom, Maria Tereza? Fala no microfone pra eu poder, o pessoal Tudo. Que tá em casa te ouvir. Tudo bem? Tudo. Toda bonita, né? Obrigada. Hoje aqui, assiste o programa todo dia? Todo dia. Todo santo dia. A gente liga todo dia também, tentando. Tu liga, deixa eu segurar aqui pra poder a Nilce uhum. também falar. Todo dia a gente liga tentando. Ela vai pra escola, meio dia a gente chega lá na escola, começa a ligar, lá a gente ganha... Ah, é? Da escola. Vocês estavam na escola? Tava. Uhum. Mentira! No orelhão! No orelhão! Ivan, conta... Quando a pessoa quer, a pessoa faz! Não tem essa história? Quando a pessoa quer, a pessoa faz! Quais foram os outros prêmios que a gente já teve aqui do Agora Premiado que vocês queriam ganhar e não conseguiram? Ah, o bolo da vovó Tereza, doce torta. Nunca conseguiu. Ela chorava, gente. Ela é apaixonada por você. É por mim, não! Pelo programa! Quem sou eu? Quem sou eu? Tereza, tu pode comer bolo à vontade, né, Tereza? Não engorda. Ó, o diretor já tá falando ali. Peraí, segura aqui, rapidinho. Olha, fala aqui com ela. Fala aqui com ela, no ponto, ó. Fala aí, diretor, com ela. Tudo bem? Amei, gente. Amei. Até emocionada. É, ela tá ouvindo mesmo. O que que ele tá dizendo? O que que ele falou? O que que tu falou? Porque eu quero enrolado, é verdade. Venha pra cá, que eu tô empurrada. Porque eu vou chegando perto, elas vão saindo, né? Aí a pessoa vai ficando assim, morro de inveja. Porque eu queria ter um cabelo assim, todo enrolado. Aí o Luan... Mas isso aqui é todo feito. Isso aqui é muito fake, esse cabelo. Ele é todo apertado. Okay, eu chego 5 horas da manhã com o cabelo molhado. Aí o Luan, que é o nosso cabeleireiro agora, que está lá dentro, fica em torno de 2 horas, 2 horas e meia enrolando meu cabelo. Mentira, que nem é tudo isso, mas é mais ou menos assim. Você que tá aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, eu vou fazer entrega oficial aqui da peixaria do Almirante para Maria Tereza. Está aqui, para Nilce também. Com vocês duas. Vai mandar um beijo pra escola daqui, ficou torcendo. Vai ver a gente hoje. Faltou. Não tem problema. Faltou por uma... Olha, professora, eu vou dizer, vou justificar a falta dela. Ela tá aqui. Não é mentira, ela veio. Ela está aqui. Manda um beijo pro pessoal beijo da escola. Pessoal da escola da Maria Tereza, meus amigos, padaria, do posto, pra todo mundo. Como é o nome da escola? Pode falar o nome da escola. Escola Estadual Sebastião de Norões, no Ribeiro Júnior. Qual é a tua professora predileta lá? A Isadora. Um beijo, Isadora. Um beijo, Isadora. Professora de quê? Português. Isadora, professora de português. É pra cá, olha. Manda um beijo ali pra Isadora ali. Beijo pra você, Isadora. Então, tu sabe fazer beijo pro peixinho quando ela você explode? Adora, então, vamos fazer... Peraí, calma que a gente vai fazer junto, né? Assim, bagunçado, não. Ali agora, ali, ó. Ali pro Carlinhos. Faz um beijo também, faz um beijo também, vai. É no Rude, escadinha, vai. No já, é. Agora vamos ali pro Rude também, que ele ficou gritando no Rude, no Rude, no Rude. Nisso, não tem que fazer. Cadê o beijo? Deixa eu ver o teu beijo, Nisso. Olha, Nisso, assim, ó. Meu Deus. Isso. Vai, agora faz teu coração. Todo mundo. Porque o beijo tem que ser aqui. Esse é o que quebra a câmera. O Rui é aquele ali, ó, aquele não... Não mexe, mal mexe a cama, né, Rui? Mas o que importa é que aquele ali é o Carlinhos também. Também. Um beijo pra todo mundo. Então a professora Isadora já está beijada. Beijo muito. Pra algum colega. Pra minha amiga Fabrini, Mia e quem mais? Só. Fabrini e minha amiga Ana, gente. E a Ana, pelo amor de Deus, porque se tu não mandar beijo pra Ana, ela amanhã não fala contigo na escola. Amanhã, na segunda-feira, ela não vai falar contigo na escola. Tá aqui, pode chegar lá, fala com o Sidney, fala com a Carla, fala com todo mundo, que vai todo mundo comer bem lá. Tá bom? Obrigada, Nilce. Me dá um abraço, mana. Me abraça, mana. Vai, peraí, segura mais. Me diz, diretor, o que vem depois? Vem, calma. Me abraça também. Onde é que eu vou? Oi. Ai. Tá bom então, vocês vão ficar aqui quietinho.
quietinha, bonitinha, que eu vou bem ali, tá? Fica aqui, porque o menino vai vir te buscar. Lá vem o Josemar, corre, Josemar! Corre, Josemar, corre! Corre, meu filho, que eu vou ali! Beijo, meninas! Tchau! Beijo. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, é muito amor! Arrumei, tá tudo certinho. Muito amor! É muito amor! Tchau, pessoal! Tchau! Manda um beijo pra Isadora! Pra Fabri também! Beijo pra todo mundo! Enquanto a gente vai mandar mais beijo, eu vou ali dar uma dica. Você que tá aí do outro lado, vem aqui comigo, vem. Gente, olha só. Você já fez dieta, já emagreceu aqueles quilos que estavam te dando dor de cabeça, mas as celulites insistem em ficar aí na traseira, na retaguarda? Calma, dê adeus às celulites em até 8 semanas com a ajuda do Imecap Celute. Dá uma olhada aí nesse depoimento de quem usou e comprovou a eficácia do Imecap Celute. Bom, eu sempre tive muitos problemas com celulite. Já tentei todos os tratamentos possíveis e imaginários, até que eu encontrei o Imecap Celute. Ele é prático, eu tomo minhas cápsulas certinho, passo meu creme todo dia e tô super feliz com o resultado. E ele tá me deixando muito feliz. Viu só? Imecap Celute funciona mesmo. Imecap Celute é completo. É o único a unir cápsula e creme. O creme age nas camadas das celulites mais resistentes, diminuindo o aspecto casca de laranja. Já as cápsulas, essas agem nas camadas mais profundas da pele, quebrando as moléculas de gordura, eliminando assim as celulites. Estudos clínicos já comprovaram a eficácia do Imecap Celute. Comprove você também. Imecap Celute está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogas Drogarias Angélica e Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto. Imecap Celute tem a garantia de qualidade. Dive com Farma. 11 horas e 58 minutos. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, a gente vai para o horário político. Mas daqui a pouquinho, daqui a 10 minutinhos, a gente se encontra de novo e eu vou trazer para você o mistério das duas malas. Duas malas foram encontradas, uma ontem com um corpo, com pedaços de um corpo de homem, e outra mala foi encontrada hoje com o corpo de uma mulher. Supostamente, essa imagem é de ontem. Você que está acompanhando o programa da comunidade, a gente vai, mas volta daqui a pouquinho. Não sai daí não, porque a gente vai trazer para você também. Tem imagens do corpo de hoje? Tem imagens da mala de hoje? Você que está do outro lado acompanhando o programa, a gente vai trazer imagens da mala de hoje. É uma mala verde. E dessa vez, o que tem é um corpo feminino. Essa imagem é a imagem de ontem, numa rua paralela aqui em frente ao cemitério, aqui no Bolevar, onde havia um pedaço de um corpo de homem. Hoje, de manhã, foi encontrada uma mala com pedaços de um corpo de uma mulher. O delegado Ivo Martins esteve aqui logo cedo para fazer o recolhimento da mala e ela já seguiu para o IML, onde vai ser periciada todas as partes que estão dentro da mala. É daqui a pouquinho, depois do nosso propaganda eleitoral gratuita, você... Olha a imagem de hoje. Olha a imagem de hoje, gente. Imagem de, onde, de uma mala onde o corpo de uma mulher, dessa vez, foi encontrado, viu? Olha aí, ó. Supostamente. A gente vai, mas volta já já. Você que tá aí, não sai daí, não.